Olá! Vamos seguir na nossa sequência de movimentos mais energizados, movimentos com mais potência, mais velocidade, sem perder amplitude? Olha, lembra do teste do dedinho. Lembrem-se que vocês têm uma tendência a começar os movimentos com uma amplitude maior e aos poucos ir aumentando a velocidade e reduzindo a amplitude. Nós estamos combatendo isto. Então, a gente está prestando atenção na amplitude. A gente faz com a melhor velocidade possível, desde que a gente não perca a amplitude. Muito bem. Agora, a gente vai continuar nos movimentos de rotação de quadril. Então, nós vamos fazer aqui, olha, como se a gente estivesse batendo aqui umas asinhas com os pés. Joelhos juntos, da outra vez a gente fazia separando os joelhos. Agora, a gente vai fazer o quê? Juntando os joelhos. Movimento muito pouco usado no nosso dia a dia. Então, vocês vão sentir um esforço aqui no quadril, que é legal, que é bom para a gente conseguir mexer esses músculos que estavam aí meio preguiçosos, meio adormecidos, melhorar toda essa mobilidade, tentar equilibrar um pouco todas as forças do quadril, além daquele plus que é o quê? Fazer o coração bater um pouquinho mais rápido, fazer o sangue circular melhor por todo o corpo, inclusive pelo nosso cérebro, melhorando aí a saúde dos nossos neurônios. Prontos para começar? 10 movimentos para conseguirem se familiarizar. Vocês lembram do truque? Primeiro testem qual é a amplitude máxima. A minha amplitude é um pouquinho maior do que essa caixa. Eu consigo abrir, ó, sem com os joelhos juntos, eu consigo separar um pouquinho da caixa. Então, marquem qual a amplitude máxima de vocês para durante o exercício vocês observarem se vocês não estão reduzindo a amplitude durante o movimento. Vamos lá? 10 vezes? Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Entenderam o movimento? Já se familiarizaram? Prontos para fazer para valer? Então vamos lá. 20 repetições, sem parar, prestando atenção na amplitude, sem deixar diminuir a amplitude. Ok? Vamos lá? Prontos? E vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. E 4 respirações. Mais 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opa! Que tal? Sentiram mexer músculo que vocês nem lembravam que tinham? Essa é a ideia. Então, desfrutem da sensação de bem-estar desses movimentos que vocês usam pouco no dia a dia. Até a próxima!